Abre a boca, Bel, tu já viu que é tudo gostoso. Não, não é possível. Abre a boca, sem Porque rir. você me deu um monte de coisas gostosas, então. Então, confia. Abre a boca, O que é Bel, isso, tu já viu que é gente? tudo gostoso. Tem Abre a certeza que é boca, sal de sem rir. fruta? Porque você me Isso? deu um monte de coisas Tá gostosas, escrito ali? então. Confia. Onde? Eu não vi escrito sal de fruta.